Samsungão acabou de chegar aqui pra gente, tá? Marca RV, né? Modelo RV. Esse aqui é o RV415, galera. Vamos lá. Olha a gambiarra. Lembra que eu falei pra vocês aí? Dos MacGyvers. Da assistência ali da Santos Dumont, aqui de Macapá. Olha a gambiarra aí, ó. Olha isso, galera. Olha essa troca de bobina aqui. Que lindo, ó. Estourou toda a bobina, tudo mal soldado. Então vamos ter que refazer isso aqui. Vou trocar esse jack, tá bom? E vamos ter que refazer muita coisa aqui, galera. Tá muito feio isso aqui, viu? Muito feio mesmo. Esse jack aqui eu não vou ter agora no momento, mas eu vou conseguir em outra oportunidade. Acho que amanhã talvez eu consiga ele. Não vai dar para entregar isso aqui hoje. Mas estou fazendo esse vídeo aqui só para mostrar para vocês aqui, ó, como é a responsabilidade dos caras lá. Ela pegou esse computador lá ontem, tá entendendo? É a mesma cliente do Positivo que eu fiz o vídeo para vocês aí. O cara passou mais de 3 meses com um notebook desse para lá. Bom, o outro nem conto para vocês. O outro Positivo dela que ficou lá foi trocada a tela, colocaram uma placa toda galicada, toda mexida, toda trocada a peça. Uma placa toda sucateada, né? Ou a gravadora não era mesmo, o HD não era o dela, a gente fez o teste aqui. É bronca, galera, é bronca. É esse tipo de gente que queima o nosso trabalho, quer trabalhar direito, quer trabalhar correto. Esse tipo de pessoa, galera. Eu não sei como um tipo de pessoa desse consegue sobreviver no mercado, viu? Olha como é que tá de fluxo aqui. Caraca, velho. Vai dar um trabalho que eu vou ter que limpar essa placa toda, fazer. Dar um banho químico aqui, higienizar tudo, trocar esse DC Jack, que é horrível aqui, que essa troca. Isso aqui, sabe quanto foi que cobrou isso aqui? R$ 250, o valor desse serviço aqui. Eu mostrei para ela aqui que o primeiro defeito que ele tinha dado, ela me falou que era o conector Jack. E ele cobrou R$ 200 para fazer essa troca aqui, para fazer essa gambiarra. Raspou a placa aqui, mano, tá muito feio isso aqui, mas a gente vai trocar. Vamos lá, galera. Um vídeo aqui. Daqui a pouco eu mostro ele já funcionando para vocês. Não vou mostrar o serviço todo. Era um vídeo que era para me gravar em dois. Talvez eu grave amanhã, tá? O vídeo dele consertando ele, fazendo a troca. Mas eu vou fazer o vídeo logo fazendo a limpeza aqui, né? Vou terminar esse vídeo fazendo a limpeza, tá bom? Né? Na placa, né? Fazendo a higienização, o banho químico e fazendo a troca dessa bobina aí, tá? Amanhã eu vou conseguir esse jack aqui. Pra gente finalizar, tá bom? Deixa eu colocar aqui pra vocês. Já já eu volto com a limpeza. Deixa, deixa.